Tá aí o que você queria, bola rolando na Arena Batistão. Já já a gente traz pra você, Rafael Vila, levantamento, a cabeçada, a bola sai adiante. O ataque lado direito, vem cruzamento rasteiro, a bola desviada, fica no Egito, a torcida sobe o tom junto. Cobrança fechada, a bola explode no travessão. Atento na jogada, o Penalva também orientando ali. Posicionamento da defesa, escanteio é cobrado, subiu de cabeça o toque! Pro gol! Opção por ali, o Miguel fez o passe no meio. Wesley. Abertura com Pedro Henrique, vem cruzamento na área, cabeçada, caiu Afonso, ficou pedindo pênalti. Participando bastante do jogo nesse primeiro tempo, camisa 8 do Sampaio. Bola na esquerda, ali pro Alisson, boa jogada do Alisson, foi no fundo, cruzou, Dida, espalma, a bola ainda fica viva na entrada da área, chega ali o Vinícius Alves, domina, ainda ele, tenta o passe, a bola desviada, cruzamento. Ah, Eduardo. Isso, já estão recebendo orientações aqui do Rafael Jacques. Daqui a pouco entram Fabiano e Flávio Torres. Vem Sampaio correr, tabelinha. Matheus Martins bateu de canhota! Ian, levantamento na área, bola pro Rony, dominou, bateu! Gol! É do Gipão! Levantamento à frente, Sergipe no ataque, boa jogada, levantamento! Pênalti! Gol! Foi o Ronan! Pé direito! Pro gol! É do Sergipe! Tô cabeçada, defendeu Luiz Daniel! Quase a virada do Gipão no último lance da partida na Arena Batistão. Quando o árbitro apita e aponta o centro de campo.